Vamos nessa. É hora de botar a mão na massa na casa dos Carlton. Eu trouxe a minha equipe, o Sam e o Carl. Peguei a minha marreta e não vejo a hora de quebrar tudo. Foi mal, Carl. É super difícil ser forte. A parede da cozinha estava travancando as salas de estar, de jantar e a cozinha. E hoje ela desapareceu. Adiós. Ai! Acho que já ajuda muito ver isso aberto. Já tenho uma noção de como isso vai ficar. Mas agora eu quero ir pro quintal e demolir um pouco lá. Então, a gente quer tornar isso parte da nova cozinha. Já que vamos com certeza tirar o deck, vamos fazer isso de um jeito maneiro. Vai dar certo e vai ficar bom. Isso é legal. Beleza. Vamos nessa. Vamos? E aí? Tudo certo? Eu tô indo, hein? Caraca! Meu Deus! Isso foi divertido! Curti muito isso. Terminamos de limpar a garagem. Demolimos a cozinha inteira, incluindo a parte de trás, que ninguém usava. E agora dá pra ver bem o espaço que temos. Adorei ver tudo isso demolido, a entrada mais aberta. Eu tô empolgada, a cozinha vai ficar enorme. Sabe quando alguém olha pra você como que querendo dizer... Ai, merda. Olha, temos um problema. Descobrimos esse encanamento de gás, tem um encanamento do fogão antigo, além de um lá na lareira e dois lá no banheiro. Temos também o aquecedor de água e o ar-condicionado. Temos 8 canos aqui, todos Beleza. Ligados à mesma linha de gás. Eu esperava uns 2 canos de gás, mais 8 e numa casa desse tamanho... Olha, é muito. É muito. É mais do que eu já vi na minha vida na inteira. Vida? E nenhum vai passar na inspeção. Quando foram instalados, eles foram testados para pressão dos padrões antigos. Dos encanamentos Correto. De gás dos anos 50. Nós vamos ter que aumentar a pressão em 4 vezes. E meus encanadores já disseram que eles vão explodir. Falando em encanamento de gás, não tem essa de devemos fazer assim Com ou certeza. Assado. Só tem uma maneira de fazer isso e é a maneira correta. Por questões de segurança, quanto custaria para trocar todo o encanamento? É, eu acho que uns 7 mil dólares. Meu Deus do céu. Eu fico muito mal pelos Carlton. Claro que a decisão é deles, mas eu vou ligar pra eles. É o certo a se fazer. Tá. Oi, pessoal. Vamos ter que trocar todo o encanamento de gás e vamos ter que tirar todos os canos antigos de gás e colocar novos. Temos que fazer isso pra casa ficar segura, o que eu sei que é prioridade. É triste, né? Isso poderia ter sido um problema, mas ainda bem que vamos poder consertar isso. Então vai ser um dinheiro bem gasto. Você tomou a decisão certa.